Sabe que é um período bem difícil de fazer um toque, é o início de janeiro, não só pelo calor, mas todo mundo pegou recesso, está voltando agora. Então, quem já pegou seu axé, seu acué de férias de décimo, já foi. Então, é um período difícil de fazer. E sabe, qualquer dinheiro que a gente pede a mais para o filho é complicado, né? É bem no começo do ano, é colégio, é isso, aquilo, a gente sabe que é difícil. Mas, por outro lado, né, cada filho dá uma coisinha, cada filho dá uma coisa, é isso, é uma coisa. Sabe? Apesar de ter essa aparência jovem, né? Eu já estou quase chegando ao meio sétimo, estou com 47. E agora em abril, não de nação, mas de Umbanda, quando eu comecei, eu vou fazer 25 anos. E Santo eu conheci em 2012. Então já é um, né, já tem uma caminhadinha, né? Muitos percalços, já chorei mais do que eu sorri. Mas eu nunca perdi a fé. E fico bem triste quando eu vejo um filho ou alguém dizer que vai largar, que vai abandonar. Tem um casamento que não deu certo, tem um trabalho que não deu certo. Acho que a maioria que sabe, né? É, das minhas perdas, né? Em 2014, em 2016, né? Então eu acho que não existe uma dor maior do que perder um filho. E no entanto eu não abandonei. Estou aí. Acredito, vou deixar. A minha banda, Deus Exu, é o que me manteve em pé esse tempo todo. E também não exijo dos filhos. É obrigado, não. É aquilo que eu sempre digo. O orixá jamais vai mandar um filho fazer algo, dar o que não tem, deixar faltar ali na sua casa para dar. Ninguém vai deixar de faltar, né, de ter faltar um arroz e feijão em casa para dar para o salão. Né? Tem que dar para poder retribuir o filho. E para quem não é, sabe, né? Eu sempre estou disposto a ajudar qualquer filho. Com dinheiro, sem dinheiro, não importa. Se vai ficar, não vai ficar, não importa. A minha parte, eu faço sempre. E não me arrependo. Como diz, tem filhos que a gente não perde, tem filhos que a gente se livra, né? Mas isso é outra coisa, né? Eles vão, dão volta pelo mundo, dão volta em outras casas e um dia acabam batendo na porta, né? Vendo que lá não era aquilo tudo que se dizia, que se imaginava, né? E hoje é tanto clamor, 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 clamor. Eu costumo dizer que a nação ela fala uma coisa, mas é mentira. E humildade. É pouco, né? É bem poucos. É bem pouco mesmo. Se fala da boca para fora, mas na prática é difícil. Essa filha está ali, de Oxum do Povo, ela sabe, não vai ter apresentação dela, porque as obrigações dela estão, né, comendo, o ordenado dela está comendo, então não vai ter apresentação. No decorrer da semana, né, tem confirmação, tem o milar, sábado tem a mesa, então tem todo um período para ela. Tá? Eu quero dizer para ela assim, faz 7 anos que está aqui. Então assim, ó, nesses anos de casa aberta, eu só aprontei 2 filhos. Mas isso já é muito gratificante para mim. Porque eu não sei se é porque eu sou de Oxalá, mas a maioria dos filhos que entram na minha casa, entra aqui. É difícil ter filho aqui de outra casa. Eu geralmente conhece a religião aqui. E eu acho que é a coisa melhor que tem, né? Consegue dominar o filho da tua maneira, né? A Umbanda dela é comigo, o Exu dela é comigo, e o Santo é comigo. Então é bom. Se vai ficar, isso aí é o destino que vai dizer, né? Espero que fique.
espero que essa Dokkan fique por muito tempo ainda, que eu ainda possa, né, fazer a casa dela. E ela está fazendo hoje porque ela é professora, então é o período que ela tem que fazer. Ela tem mais esse mês, então é o tempo que ela tem para fazer. Se fosse em outra época, ela só não conseguiria fazer. Então, eu agradeço. É uma filha, não os outros vocês, mas é uma filha maravilhosa, atenciosa com o santo dela. Não tem boca para dizer não. Está sempre aqui. Né? E eu acho que isso é importante, como eu, né? E às vezes também tiro. Não tiro mais, né? Eu dou a preferência ao orixá, ao Exu, ao Umbanda, que é meu irmão. Porque sempre parece assim, que é sempre uma retribuição, né? Que a gente dá, eles sempre nos dão. Mais cedo, mais tarde, sempre volta. Então, acho que ela te deu muita saúde. Thank you.
Olha!
Yeah.